Olá, meus irmãos, minhas irmãs, sejam bem-vindos. Mais um vídeo no nosso canal TV Católica Oficial. Dia 7 de outubro, comemoramos Nossa Senhora do Rosário, o um meio de alcançar as almas para Deus. Festa Mariana Origens A origem do Rosário é muito antiga. Pois acontece que os monges anacoretas, eremitas dos primeiros séculos do cristianismo, usavam pedrinhas para contar os números das orações vocais. Dessa forma, nos conventos medievais, os irmãos legos depress dispensados da recitação do saldeiro, pe, pela pouca familiaridade com o com o latim, contemplavam suas práticas de piedade, com a recitação do Pai Nosso e para a contagem do doutor da igreja São Beta chamando de venerável século sétimo e oitavo havia se Sucedido a doação de vários grãos enfiados em um barbante. História do Rosário. O Rosário foi sendo transformado com o decorrer dos anos. Porém, no ano de 1214, a Santa Igreja o estabeleceu na forma e método que hoje é usado. Antes, as Ave-Marias não eram como agora, nem mesmo os mistérios com, contemplados entre outros ingredientes ingredientes da oração sua origem se deu com a revelação divina de, nossa, de nosso senhor e nossa senhora do rosário a são domingos de gosmão fundado dos dominicanos O.B ponto no meio da de, das citações referen, referidas ao bem-aventurado aluno da La Roche em seu livro de dignidade Pessaltere, são Luís Maria Grão Monforte Relata o, a origem do rosário. São Domingos e o um Rosário, a tradição espiritual conta com a revelação, São Domingos se preocupava em converter os obigentes. Também conhecidos como cartaros puros, que eram um grande, não, era um grupo de er, hereges de caráter genótico. E maniques, Sendo até mesmo protegida por bispos e nobres da época. Essa doutrina negava a existência de um único Deus, negava a divinidade de Jesus. Direcionava a salvação através do conhecimento e etc. Rosário é a chave para alcançar as almas endurecidas. Essas realidades entraram em choque com o catolicismo desse modo. O santo procurava converter os heréticos e enfrentava grandes resistências. Certa vez procurou re retirar-se em uma floresta para rezar ali recebeu a origem de nossa senhora do rosário queria domingos você sabe que arma a santíssima trindade que usa para mudar o mundo a principal peça da comparte tem sido Sempre o saldeiro angélico, que é a, pá, a pedra fundamental do Novo Testamento. Quero que alcance este, estas almas endurecidas e as conquistas. Conquista para Deus com a oração do meu saltério. Monte Forte, número 219, página 42 e, e 43. Do Saldeiro Angélico ao Santo Rosário. A, pré, a propagação do Rosário por São Domingos. A partir desse, dessa situação, São Domingos começou a pregar o Santo Rosário, ou como foi dito em Revelação, saldeiro angélico. Assim, expresso pois naquela época poucas pessoas eram afabilizadas e não conheciam a Sagrada Escritura. Por outro lado, os monges costumavam recitar em oração os 150 Salmos. Rezando a liturgia das horas. Desse modo, os cristãos poderiam imitar as orações e se aproximar dos mistérios de Deus ao recitar 150 Ave Marias, conhecida como. A saudação angélica já que foi dita pelos anjos e relatava nas escrituras, assim tornou-se o saldeiro angélico, salva salmos angélicos. Os mistérios gozosos, dolorosos e gloriosos, em segundo momento, ao esfriar a devoção ao saldeiro angélico, em nova aparição Nossa Senhora do Rosário apareceu ao Beato Aluno Al Alano Alano 1428 1475 ali pediu reavivesse a prática assim ele formou os agrupamentos de 50 Ave Marias seus mistérios conhecidos como gozosos, dolorosos e gloriosos. Ela ela lhe disse que muitas graças e mil graças e milagres Seriam milagres seriam alcançadas por meio desse modo e reafirmou os ditos a São Domingos. A, intens, a intercessora pela igreja do oriente. A intercessora de Nossa Senhora, a intercessão de Nossa Senhora do Rosário. Logo após, houve a batalha de Lepanto, Grécia, junto ao porto de Corinto comandado por João da Áustria. Em 7 de outubro de 1571, o Papa Pio V procurava conter os avanços dos turcos na Europa e, antes disso, convocou os cristãos para rezarem o rosário através da carta breve Consu Consuefrut 1569 1569 Era uma batalha extremamente importante pois dela dependia a, a preservação do cristianismo e da cultura ori oriental. Instituição da festa. Com a vitória adquirida, ele instituiu a festa de Nossa Senhora do Rosário. No mesmo dia da batalha, e reconheceu que a vitória veio por meio das orações do Rosário, sendo este Papa da Ordem dos Dominicanos. Por isso, seguiu a inspiração do fundador. O Pontífice instituiu a festa inicialmente chamada de Santa, Mi, Santa Maria das Vitórias. Santa Maria das Vitórias. Rainha do Santíssimo Rosário. Festa Mariana obrigatória Em 1573, o Papa Gregório XIII tornou-se a festa Mariana. Obrigatória para a diocese de Roma. E para a conferência do Santo Rosário. Sobre o título de Santíssimo Rosário da Bem-Aventurada Virgem Maria, em 1716, o Papa Clemente I escreveu a festa na, no calendário romano, estendendo-se para toda a igreja. A celebração ocorria em todas as diferentes, conforme os costumes locais. O Papa Leão décimo terceiro escreveu a invocação rainha do Santíssimo Rosário na Ladainha Laurentana em 10 de dezembro de 1883 em 1913 o papa Pio X fechou a data da celebração da festa em 7 de outubro o quarto mistério por fim, após os anos, após anos de estímulo e devoção por parte dos papas e dos santos, São João Paulo II, em sua carta Rosário Virginis Marie, 2002, em Instituiu o quarto mistério, foi reconhecido como luminosos, formado então o rosário com quatro terços, meditados os mistérios de Cristo. Assim, deu-se o forma Deus, o formato daquele que se conhece atualmente por Santo Rosário. Minha oração. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Ó oh, Mãe do Rosário, consegui junto a Jesus. Aquilo que não podemos, compadei por nós e consolai-nos das intem, intempéries intempéries Da vida. Entregamos a nossa existência a Ti. E de ti tudo esperamos. Por Cristo é o nosso amém. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Meus irmãos, minhas irmãs, muito obrigado por estar conosco aqui. Reze por mim. Não esqueça de pelo Papa Francisco. E também reze pelo novo Bispo Diocesano, daqui da Grande Natal, Rio Grande do Norte. Deus abençoe a todos e fique com Deus.